No último sábado, 25 de maio, o Sport Clube Atibaia enfrentou o Sumaré pela quinta rodada da primeira fase da Série B do Campeonato Paulista. O Falcão pode terminar o turno em primeiro lugar da sua chave, Grupo 6 da Série B do Campeonato Paulista, desde que vença o Sumaré aqui hoje em sua casa e torça pelo empate entre Hortolândia e Nacional. O jogo começou e Atibaia foi logo para cima. Aos 3 minutos de jogo, o atacante Henrique abriu o placar para o Falcão. E 9 minutos depois, Caio ampliou. Com 12 minutos, o jogo já estava 2-0 para o Atibaia. Após os dois gols, o jogo ficou morno e Atibaia não deu chances para o Sumaré diminuir a diferença. E assim acabou o primeiro tempo. E aí, como é que tá o jogo? Tá pegada, né? Graças a Deus a gente foi feliz nas nossas finalizações, conseguimos avançar no placar e vamos ver o que o professor Alberto tem para falar na entrada do segundo tempo, para que possa melhorar a marcação um pouco ali atrás. Atibaia voltou para o segundo tempo com a mesma formação e querendo ampliar o placar para matar o jogo. O que foi conversado no vestiário para esse segundo tempo? É mais segurar mais a bola, fazer o jogo rolar ou vamos para cima fazer mais gols? Não, acho que nesse momento o equilíbrio é o mais importante. Foi isso que nós pedimos lá no vestiário. Eu acho que nosso time encontrou até uma certa facilidade em criar as oportunidades. E isso aconteceu porque foi devido ao empenho dele, a movimentação, a postura de querer buscar o gol e não deu chance ali atrás dele porque todos estavam concentrados e focados naquilo que precisava, né? Então, a conversa que nós tivemos foi justamente para fazer, manter esse mesmo espírito, né? Não se acomodar com o resultado, porque um gol pode mudar todo um panorama. Então a gente está pedindo isso aí, atenção, continuar atacando, mas sem se descuidar ali atrás. O segundo tempo começou como terminou o primeiro, um jogo pegado, com muitas faltas e sem muitas chances de gols. Até que aos 24 minutos do segundo tempo, Rodrigo ampliou a vantagem para 3-0, selando a vitória do Falcão. A partir daí, o Atibaia controlou o jogo até o árbitro encerrar a partida. Jogo bom, jogo bom. Nosso time tá uma equipe muito forte, né? Tá bem entrosada. Já vem uns jogos aí que tá vindo bem. Infelizmente, sábado não conseguimos sair com a vitória, mas jogou, soube se comportar bem lá no Nacional. E hoje, graças a Deus, conseguimos 3 pontos, né? Foi perfeito o nosso futebol aqui hoje, apresentado o nosso estádio, a nossa torcida. Eu acho que a gente fez um bom turno agora e no retorno vamos arrepiar de novo. Próximo jogo em casa, a expectativa é mais uma vitória. Ah, jogo aqui em casa não tem como, aqui tem que ser vitória de qualquer jeito. Nem empate a gente pensa, é só vitória. Com esta vitória do Atibaia e a vitória do Hortolândia sobre o Nacional, o Falcão terminou o turno em segundo lugar, com 10 pontos ganhos.